É isso aí, bom dia a todos. Estamos aqui na Queda Livre, em Boituva, com o meu amigo Wesley. Fala, grande Wesley. E aí, beleza? Fala pra gente, o que você veio fazer aqui em Boituva, cara? Vim saltar aí, como é que é. É isso aí, veio no lugar certo, moleque. Conta pra galera que tá em casa. Muito bom, cara. Vale a pena. Valeu? Valeu. Demais. É isso aí, galera. Ó, Queda Livre, Boituva, vem voar com a gente. Parabéns. Valeu.